Tira essa dúvida. Well, you're just gonna have to trust me on this. Ah, tá filmando? Tô. Ah, não. Tô. Não, volta aí. Esse não dá pra trocar. Fofuchinho, né, Fofuchinho? Vamos começar a fazer agora, junto com a mamãe, o presente do vovô. Vovô, manda um beijo pro vovô. Mano, manda um beijão pro vovô. Mano, cadê o beijo? Ah, mulher. Agora já na fase de produção. Is a blue shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck. Uma letra já foi. The reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend. Take you out of this place. Someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful. Light and see the birds of the leaving your mouth after the flood.
Porta-retrato comprado. Fotos tiradas. É impressas. 2 horas da manhã. A gente vai escolher. Vamos escolher. Agora já escolhemos as fotos. E é finalizar. Cara, foi. Uhul!